Iniciando mais um vlog aqui no canal e dessa vez direto da Mega Artesanal aqui no São Paulo Expo. E hoje eu vim registrar para vocês todas as novidades aqui da Mega Artesanal 2018 e não só isso, também o nosso mega encontro no stand da Burda. E eu vou registrar tudo para vocês hoje. Bora lá comigo! Aqui no stand da Janome, eu tô apaixonada por essa overlock. Olha que linda essa opção de overlock doméstica. E a gente tem aqui, olha, um test drive a ser feito. Vou usar um pouquinho aqui pra vocês verem um ponto, olha. Super macia. E o que eu mais gostei foi esse tapetinho aqui, olha. Pra máquina não deslizar na mesa. Achei incrível essa ideia. Ponto dessa máquina, gente. Aqui pode usar quatro linhas ou pode usar o fio também, né? Ai, maravilhosa. Maravilhosa. Qual é o investimento dessa máquina? R$ 1.449. Em 10 vezes. 10 vezes. Maravilhosa. Amém. Arrasa, vai vendo.
são as réguas para patchwork. Tem dessas bem grandonas, olha. E tem a menorzinha também, que facilita o corte na base de corte. Aqui tem vários cortadores circulares, ó. Tem esse aqui. Olha esse aqui. Bem pequenininho, gente, de precisão. E tem também, ó, o formato do corte. Tem corte reto, picotado e o ondulado. Agulha para boneca. Olha que fofo. De vários tamanhos, para fazer os trabalhinhos com bonecas. Isso aqui que a gente precisa tanto no dia a dia. Várias carretilhas, kitzinho, ó, não tá caro, R$16,90. Aqui, as fitas métricas, fofuchas. Ah, isso aqui é bem interessante também, olha. Obrigado. Isso aqui eu já mostrei no canal, que é o aplicador de botão de pressão, aquele alicate. Esse aqui tá R$49,90. Coloca também ilhós, botão de pressão. E aí ele é um substituto mais rápido do balancinho. O que tem mais aqui, ó? Tem cortezinhos de tecido. Olha que fofo, gente. Tem um, dois, três, quatro, cinco cortes. Fazer trabalhinho de artesanato, de patchwork. Olha essa caixa de tecido! 24 cortes de 30 por 70. Dá pra brincar bastante com patchwork, com artesanato. Já vem a caixinha. Aqui tem várias edições da Burda. Olha só essa daqui. Vem cá que eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui foi a edição que saiu a minha matéria, que foi janeiro de 2016. Tá bem aqui na frente, ó. A minha história lá na coluna Meu Negócio é Costura do Sebrae. Aqui eu conto toda a minha história com a costura. Tem várias edições aqui. Ai, que orgulho! Então tem um montão de revista aqui que eu já mostrei passo a passo no canal. Tá lindo! Aqui é mais rápido, aqui dá o nó, deve ser um arremate. E aqui faz o quê? Retrocesso. Retrocesso. Ah, tá. Então tem pedal também, não tem? Tem pedal. Tem opção de... É que o pedal não tá ligado nessa. Ah, tá. Então tem a opção do pedal e manual. Isso. Ah, legal. E aí ela já vem com essa mesa extensora? Vem com a mesa extensora também. Ah, legal. Quer aceitar? Tá bom?
pagamento em dinheiro, você pega a fila, tá? Olha que lindo! Olha, você pode escolher. Aqui tem três cores. Qual que eu escolho? Não sei. Esse aqui é mais bonito, né? Aqui tá saindo a 20 porque tem dois cortes. Agora eu também estou tendo mais vídeos de figurino. Isso, porque sabendo. Aí eu também compartilho um pouco.
no Instagram? É alfinetadas da moda. Alfinetadas na moda no Instagram, no Facebook também. Então, gente, alfinetadas na moda ali, ó, em tudo que é lugar. Tá no canal dela aqui na descrição. E ela veio pro nosso encontro hoje, ó, faz parte do nosso aqui algumas coisinhas que eu ganhei lá na Mega. Ó, a Burda presenteou a gente com esse livro da costura, Burda Costura Fácil, olha, que tem vários temas sobre costura, costura de A a Z, como se fosse um manual da costura, sabe, com várias ilustrações que tira todas as dúvidas em relação a acabamentos de costura. Então, é como se fosse a Bíblia da costura, sabe? Achei bem completo, bem bonito. Olha só que bonito. Esse aqui é o Diário de Costurar, que a Diana Demarque me presenteou. Olha que lindo, gente. Algumas ilustrações. Achei lindo. E aqui a gente pode colocar como um caderno de medidas, seja nosso, seja de nossa cliente. Então tem aqui os lugares pra gente colocar as medidas. Tem algumas frases, alguns dizeres, um texto assim de reflexão, sabe? Bem bonito. E aqui a gente consegue fazer um esboço do nosso projeto, ó. Projeto, molde, materiais, tecido, notas. É como se fosse mesmo na hora de criar uma coleção, a gente tem que fazer tudo isso daqui. E aqui tem o croqui, o desenhozinho do croqui pra gente fazer o desenho em cima. Que seja um sucesso e com certeza eu vou usar muito. Muito obrigada. Ganhei essa canequinha lá no stand da Burda, ó. Quem costura seus males cura. Olha que linda, gente. Aqui dentro tem alguns bottoms. Eu acabei perdendo um, eu tinha quatro. Obrigado, Burda. E aqui eu comprei esse joguinho aqui de tecido. Olha que lindo. Em um dos stands que tinha lá vendendo. E eu não lembro o nome agora, mas é tecido de algodão. E eu peguei o finalzinho assim, quando já tava na promoção, sabe? A xepa do tecido. Então estava saindo a... R$10,
corte. E eu achei linda a combinação de cores. Esse negócio de vender o joguinho, que a gente já consegue imaginar um projetinho. Olha que lindo. São dois tricolines. E a cor da florzinha casa com essa estampa aqui. Eu pensei de fazer, uma mochilinha. Eu acho que tem 0,5 metro de comprimento e 1,5 metro de largura, né? Como qualquer tecido. Olha. Dá pra fazer um projeto bem bonito. Agora sim, aqui com o meu kit inverno. Eu fiz de tricô, especialmente pra vir pra São Paulo, porque eu sabia que ia dar frio. Eu encerro esse vídeo e agradeço todo mundo que foi. Agradeço a Burda por ter cedido espaço pra gente fazer o nosso encontro. Foi um sucesso, foi muito bom. Beijo, fique com Deus e tchau.